Opa, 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 quem tá aqui? Aqui é o Newton, cara. Newton. Newton, e aí, Newton, o que você tá fazendo aqui hoje? Eu vou pular dos paraquedas. Vai pular de paraquedas? É. Você é doido, rapaz? Eu achei um cara chamado Rafael que vai me ajudar nisso. Yeah. É. Ainda bem que eu vou te ajudar, porque você não tem um paraquedas nas costas, né? Ele falou que vai me segurar, vamos ver, né? Demorou, você tá excitado. Excited? Absolutamente. É. Emocionado? Emocional, nervoso? Mão. Nervoso? Nervoso. Deixa eu ver sua mão. Deixa eu ver sua mão. Eu tô vendo que você tá tremendo um pouquinho. É, tá vendo aí. Não, então, nós vamos fazer isso aqui bem divertido. Fazer a curtição. Lembra de selar, uhum. Tá? Sorrisão pra câmera, ok? É, quando tiver lá, mete no... Bem. Isso, desse jeito, ok? Vamos lá. Sobrevivi! Yeah! Ei, completou o sonho? Completei. Pode morrer agora? Não, agora não. Agora não. Parabéns, cara. Obrigado você. Mas se deu gostar o suficiente. Tá bom. Volta não. Aí, salta mais com a gente. Quem sabe você não vira um paraquedista. Nunca é tarde. Vamos nessa. Né? Vale a pena, não vale? Vale. Parei de novo? Pô. É, né? Pô. É fácil, pode falar. Foi fácil, foi fácil. Foi. Ah, você tava no comando, foi fácil? Não, eu tava aqui de bobeira só. Eu trabalhava na Home Depot ontem, eles me chamaram pra trabalhar só hoje. Sky Dive Chef! See you in the sky!